essa roda é uma roda que o principal objetivo dela é tentar manter viva a memória de antigos compositores, né? Do samba. O que a gente está fazendo hoje é uma, em conjunto com a roda de samba irmã aqui do Rio de Janeiro, que é o Produto do Morro, em homenagem ao Benedito Lacerda, um dos maiores compositores da história do samba brasileiro. E ele é muito conhecido pela vertente do choro. Hoje ele se propôs a fazer um repertório de 21 sambas. É uma satisfação muito grande hoje estar concebendo essa homenagem que nós estamos fazendo aqui ao Benedito Lacerda. Espaço de sal, poder de latir, não podem faltar.
trabalho que o Produto do Morro do Rio de Janeiro e os sindicatos de Curitiba estão fazendo é espetacular. Me sinto muito honrado de ser convidado para essa roda de samba maravilhosa que aconteceu hoje, em homenagem ao Benedito Lacerda, um dos maiores compositores de samba, da história do samba, né, que pouca gente conhece. O que eles fazem isso aqui dentro da oralidade é uma coisa espetacular e tem que ser muito difundida. Um excelente chorão também, né, um excelente instrumentista, um excelente sambista, líder de regional. Então, olha, é uma pessoa que com certeza deveria estar nas páginas de glória da música popular brasileira, mas que infelizmente hoje é muito esquecido. Né? Então, o que esse pessoal está fazendo é uma coisa aí que digna de aplauso. Thank you.
Pra gente é uma honra muito grande fazer uma homenagem ao Benedito Lacerda, um grande compositor do Estácio de Sá. Foi compositor de choro, dos maiores, compositor de samba também. Era flautista no choro, tocador de surdo na escola de samba. Parceiro de Pixinguinha, exímio flautista. E além disso tudo, grande compositor de samba de terreiro, como a roda pegou fogo. Então isso aqui é um movimento de resistência. A importância, a meu ver, é de resgatar compositores que acabam ficando no anonimato, sambas esquecidos, gravados ou não. É sempre bom saber de onde surgiram ideias e inspirações. E o Pedro do Mundo bem que aborda isso dentro do seu repertório, buscando o samba de terreiro e a época de ouro do rádio. Hey!
Hoje aqui ela homenageia Benedito Lacerda, que foi um grande gênio injustiçado da nossa cultura. A gente procura resgatar os sambistas esquecidos, né, injustiçados, que sofreram a repressão. E para mim isso é muito especial, porque se trata de uma resistência cultural em que faz com que a gente consiga honrar aqueles que foram os autores e grandes mestres da mais autêntica expressão artística do Brasil, que é o samba.
Oh!
roda de samba dos sindicatos, juntamente com o produto do Morro, fizeram aí esse trabalho que é de suma importância. Isso já vem sendo feito com alguns outros nomes também, alguns outros compositores. E hoje foi mais um maravilhoso registro que, querendo ou não, apesar do Benedito Lacerda ter sido realmente uma figura importante, mas é uma figura pouco reverenciada, de uma certa maneira pouco reverenciada, né? As suas composições ali no tempo do Estácio, né? Que é o tempo primário do samba. Então, essa rapaziada aí é fantástica. Eu, sempre que posso, estou com eles. O processo é esse mesmo, é lento. O pessoal vai mandando no gogó, todo mundo engajado. É uma juventude, né, engajada aí em disseminar a cultura do samba tradicional. E é isso aí, vamos que vamos. Como eu costumo dizer, avante, avante na brasa. Estamos lá.